Pessoal, bora lá continuar aqui, é o jogo Rush, a Disney Pixar Adventure. Basicamente a gente ficou de terminar a série, né? Eu fiquei de entrar na última experiência que temos aqui neste jogo. Para quem não sabe ainda, o que esse jogo é, ele é um jogo que baseia-se em experiências em filmes da Pixar. Então o que acontece é que nós adentramos certos mundos da Pixar e assim cumprimos minigames dentro deles. Passamos por inúmeros filmes aqui ao longo da série. Jogamos Ratatouille, Os Incríveis, Toy Story, Up, Altas Aventuras e Carros. E estamos chegando aqui ao fim da série. Se vocês não assistiram o restante da série, provavelmente os links vão estar aí para que vocês possam assistir. Procurem no canal, né, que vocês vão achar rapidamente também. Mas é isso, vamos para a experiência aqui de Procurando Dory. O que tudo indica, esse aqui é o episódio final da série, né? Essa é a última experiência que temos aqui no jogo e o parque simplesmente acaba. Então vamos embora. Caramba, como assim? Eu posso escolher com quem eu quero jogar? Maneiro, né? Já é uma diferença porque nos minigames passados eu não comandava um personagem do filme em si, né? Eu comandava o meu próprio personagem. Aqui eu já tenho duas opções: o Esguicho, que é o filho daquela tartaruga gigantesca, né? Que tem no filme, no, principalmente no primeiro, né? Que é um personagem bem marcante até. Temos aqui o Nemo, né? Que é filho do personagem principal do filme. Vamos jogar com o Nemo, vamos lá. Cara, melhor dublagem, né? A garota tava com a máscara e basicamente não saía voz nenhuma. Caramba, galera, que lindo tá o gráfico disso aqui, né? Tá muito maneiro. Ó, a cara do Nemo, perfeito. Olha isso, cara. Você se sente dentro do filme mesmo. A verdade é essa. Muito bem feito. Eu tinha dito que no episódio passado, né, que o mundo de Ratatouille talvez fosse o mais bonito. Visualmente falando, talvez esse aqui barre isso, né? Porque realmente tá bonito pra caramba isso aqui. Olha isso, olha as cores escolhidas, né? O coral aqui e tal. Inclusive é legal, né? Porque, se eu não me engano, esse aqui é o filme mais recente que tem nesse jogo, né? O Procurando Dory. Os outros filmes são filmes um pouco mais antigos. Esse aqui é um filme um pouco mais recente, né? Que fizeram aqui. E acaba que não tem muito pra onde correr, não, né? Eu acho que, se bobear, os minigames serão todos de nado, né? A gente vai avançar numa área pré-determinada e já era, né? Que nem o minigame de carros, quem assistiu a série aí sabe que o minigame de carros foram todos meio que corridas, né? Porque não tem muito pra onde explorar, né? Não tem muito o que fazer, porque o universo é esse, né? É meio limitado a isso, né? Tipo assim, o universo de carros, obviamente, seriam corridas, alguma coisa assim nessa pegada. É o universo de Procurando Dory, vai ser de nado, né? Provavelmente. Vou tentar focar em pegar as moedas, coisa que eu não tô fazendo, né? Ver se eu pego uma boa quantidade. Aí, ó, a questão das águas-vivas, ó. Fazendo referência ao filme aí, ó. Muito legal, né? Ver se eu pego uma quantidade maneira aí de moeda. Nossa, assim, cenário muito bonito. E se bobear, o gráfico desse jogo aqui é mais bonito que o próprio filme em si, né? Vocês terem noção, eles poderiam muito bem usar todo esse recurso gráfico aqui, até mesmo para fazerem um filme, né? De tão bonito que é. Olha lá, tá muito legal. A música também segue a questão de ser parecida com a trilha sonora que temos no filme, né? Vocês viram? Tinha duas moedas da Dory, né, pra pegar. Acabou que eu só peguei uma.
Caramba, aqui é aquela a área que as tartarugas pegam carona, né? Eu esqueci o nome que eles chamam, ó, isso aqui. Tem um nome específico dessa meio que onda que vai levando a gente, né? Enfim, a galera que souber aí, por favor, comente, mas. Bem legal essa referência aqui também, né? Das tartarugas. Inclusive, eu tinha dito aí no início do vídeo, né, que a tartaruga é um personagem bem icônico, né? Bem característico, e de fato ele é, principalmente pela voz dele, né? Ele tem uma voz meio aí, cara, não sei o quê, um negócio meio surfista, né? Meio paradão e tal. É um personagem meio engraçado até mesmo, né? Caramba, tô tentando pegar a moeda, mas tá complicado também, né? Tamo rápido pra caramba. Você viu que a animação maneira, quando eu bati, também igualzinho ao filme, né? A animação dele, sei lá, levando uma pancada e dando uma volta pra trás, né? A baleia, pessoal, ó. Outra referência aí, né? A questão da Dory falar baleias e tal, né? Eu tô esperando eles falarem alguma coisa, não falaram nada. Normalmente tem alguma dublagem, né? Quando termina o minigame, não falaram nada. Mas tá aí, visualmente falando, talvez sim, esse minigame aqui tenha sido mais bonito, né? Realmente as cores, tudo muito bonito, né? Bem característico do filme mesmo. E é que nem eu disse pra vocês, o gráfico do jogo ele é tão bonito, ele representa tão bem o filme, que algumas partes parecem até mais bonito que o próprio filme, né? Vamos voltar pro parque. Que legal! Você conheceu todos os três maiores fãs de Up e Altas Aventuras. Não deixe de continuar brincando com eles. As explorações estão só começando. O garoto veio aqui se meter do nada, né? Eu tô aqui no universo de procurando o Dory, o garoto veio aqui do nada mesmo, tipo assim, se intrometendo, né? Vamos lá, vamos jogar mais um minigame. E vamos ver se vai dar pra escolher o personagem de novo, né? Se der a opção de novo, eu vou ver se eu escolho a tartaruga lá, né? Se tiver essa opção, é claro, né? Ó, vamos de esguicho, então. Primeiro eu joguei com o Nemo, né? Vamos de esguicho. Nossa, olha que bonito, né, pessoal? Já começa bonito pra caramba, né? A verdade é que o mar é uma coisa muito bonita, né? Até mesmo na vida real, uma coisa assim fantástica, né? Olha que legal a animação de esguicho, pessoal. Que maneiro. Tipo assim, é legal porque você realmente se sente dentro do filme, né? Talvez essa aqui seja a melhor experiência nesse sentido, né? Você realmente se sente dentro do filme. Caramba, foi atingido bonito ali, né? Mas zoado que não dá pra pegar todas as moedas, né? Nem se a gente quiser, eu acho que dá pra pegar. Tem que ser muito cauteloso pra conseguir pegar tudo. Tem que ficar indo e voltando, talvez. Música bem suave. Minigame mais relaxante, eu diria assim, né? Minigame mais pra você dar aquela descansada. Nadando, né? Fundo do mar bem bonito e tal. Tem isso também, né? A característica do mar é que realmente é um, sei lá, um cenário que traz calma, né? Caramba! Esbarrando de bobeira ali, né?
De novo. Opa. Olha as estrelas do mar aí, pessoal. Maneiro, né? Tá uma pancada, de uma pancada de cores, inclusive, né? Caramba, tem humanos aqui, ó. Agora que eu percebi, né? Logo vi, teve uma mão ali aparecendo antes, né? Estão tentando pegar a gente, né? Tentando pegar as estrelas do mar, mexendo com... com tudo aqui, né? É, isso aqui é meio que uma referência procurando o Dory mesmo, né? As partes em que as pessoas interagem com a água, né? Em si, interagem com os peixes. Tá, vamos descer de novo, hein? Mas acho que mais um minigame, pessoal, que, tipo assim, não vai ter mistério, né? Vai ser basicamente só nadar mesmo e acabou. É uma experiência bem mais simples que os demais minigames que a gente teve aí ao longo do jogo, né? Mas é entendível porque é algo extra, né? Parece que isso aqui só tem na versão PC, né? Lá no Xbox nem tinha, né? Os minigames lá do Procurando Dory. E, poxa, pra algo extra, né? Pra algo bônus, eu acho que tá maneiro. Caramba, legal, eu não esperava ver esses personagens aqui, né? Esses personagens aí que no primeiro filme, né? No Procurando Nemo, no caso, eles estão presos no aquário, vocês lembram? Inclusive, isso me faz lembrar aquela personagem que é a... Caramba, não sei se é sobrinha do dentista, mas vocês com certeza lembram, né? Aquela personagem que fica maltratando os peixes. Aquela personagem é sinistra, né? Ó, vamos voltar, pessoal. Uau! Você conheceu todas as crianças aqui no parque? Fantástico! Mesmo assim, a diversão não acabou. Você ainda pode fazer muitas coisas. Vá perguntar pra eles. Caramba, pessoal, parece que a gente terminou o jogo, né? Eu achei que teriam 3 minigames, mas ali no Procurando Dory foram só 2, né? Bem, de qualquer forma, então, se realmente acabou, acabou pelo jeito, né? Parabéns, agora você pode ficar no meio do parque e encarar cada um dos mundos para ver como ficou o seu personagem. Bem, de qualquer forma, pessoal, vou me despedindo por aqui, né? Aparentemente nós realmente terminamos a série, então, né? Foi uma série bem curta, mas bem interessante. A gente pôde aí experienciar vários filmes da Disney e Pixar, né? Foi uma série bem interessante nesse sentido, né? Bem nostálgico, eu diria, né? Porque a gente acessou vários filmes já bem antigos, né? Que a galera normalmente tem bastante carinho. E é triste que a série acabou, mas também é feliz porque todo fim de série representa de que uma nova série vai começar aí no canal, né? Então, esperem novas séries. Não se esqueçam de deixar o like aqui neste vídeo. E fica aqui o meu muito obrigado, né? Meus agradecimentos a todo mundo que acompanhou essa série aqui até o fim. Foram várias pessoas essa série que ela pegou mais view do que eu achei que pegaria. Então sou muito grato a todo mundo aí que assistiu. E não percam, né? Não percam o próximo vídeo ou até a próxima série.